Vamos dar início, então, à nossa terceira reunião pública ordinária da diretoria, no ano 2016. Temos o quórum completo, 5 diretores, portanto, apto a deliberar. Temos a ata da segunda reunião para aprovação. Indago dos diretores se tem alguma observação. Não tendo, considero aprovada a ata da segunda reunião pública ordinária da diretoria. Solicito o secretário que anuncie a sequência que vamos deliberar os itens da pauta e já chame o primeiro item. Bom dia a todos. Inicialmente informo os itens que foram retirados de pauta. É o item de número 1, 3, 11, 19, 26 e 29. Todos eles foram retirados de pauta. Devido aos pedidos de preferência e pedido de sustentação oral, a ordem a ser seguida será a seguinte. Item de número 2, 6... 10, 12, 13, 14, 18, 23 e 37. Além disso, gostaria de informar que os itens de número 4, 5 e 7 serão deliberados somente à tarde. Então, passo a chamar o item de número... Quer dizer, começaremos inicialmente pelo bloco. O bloco dessa pauta é composto pelos itens de número 20 a 41. Todos os votos, as minutas de voto, a minuta do ato estão disponibilizados na internet. Houve dois pedidos de destaque nesse bloco, que são os itens de número 23 e 37, foram recebidos até o momento. Dois retirados de pauta, né? Que é o 26 e o 29. 26 e 29 retirados de pauta também. Bem, então, okay. Em votação aí o bloco compreendido dos itens anunciados pelo secretário, então, exceto os itens 23 e 37 que foram destacados, né, para a votação em separado, e os itens 26 e 29 foram retirados de pauta. Em votação, então, os itens remanescentes do bloco. Eu voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Eu também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Também voto pela aprovação dos itens remanescentes. Também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Voto também pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Próximo item.